vou contar meu passado, dá um romance. Eles diziam que era uma besta velha que tinha aqui, maga, maga, maga mesmo. Muito mais se levantava. Aí um dia ela chegou aí embaixo, aí se deitou, não se levantou mais. Lá ela morreu, é para botar o nome de Magana. Limpava o mato de ganho, plantava milho, palma. E aí nós foi trabalhar também, limpando o mato de ganho, limpando. E aí nós fazia uma feirinha, apanhava algodão de primeiro. Mamãe trabalhava na roça, meu papai. Eles sempre foram trabalhador no brejo muito. Toda vida trabalhando na agricultura. Com idade de 8 anos eu ia buscar leite lá nos Quilimeiros, lá na cadeia do Eduardo Batista. Ia de pé sozinha em umas varedas, viu? Eu chorava com a Madalena com medo. Eu tenho lembrança que era muito difícil de se viver. Sobre a alimentação, né? Porque eu com 10 anos comecei a fazer carvão com meu pai. Lá em Mané Celeiro. Nós ia para lá, fazia carvão para vender e fazia a feira. Depois terminou o carvão, ele foi embora para o sul trabalhar. Eu fiquei, fiz uma roçada ali e plantei algodão, milho. Do algodão eu apanhei e enchi uma casa, que meu pai não tinha casa, só era morando na casa dos outros. Era uma vida triste, minha filha, morrendo de fome, arrancando caruá, fazendo carvão. Não tinha ganho não, minha filha. A gente ia para arrancar caruá 2, 3 dias, tudo com os pezinhos descalços, que não tinha o que botar nos pés. E eu nem estudei para nada na vida, só vivia arrancando caruá e fazendo carvão. Papai também fazia corda. Nós ia tirar o caruá, cozinhava o feijão de noite, ia tirar o caruá. E depois, Tana ficava, nós ia tudo indo, aí tirava os caruá, nós juntando a soia e amarrava. E Tana levava o comer cozinhado para o povo comer lá. Depois, quando era de tardezinho, vinha-se embora tudo, com o cestinho de caruá para fazer as cordas, para depois ir para a feira e vendia. Sabe onde eu ia buscar água, minha filha? Mas eu ia ver água numa zampa e lenha no ramo, em queimada do rego. Depois, Bastião Roqueiro, eu peguei trabalhando por lá, ele me chamava rajado. Dizia, ô Ismael, vai ver água aí nos tanques meus. Daí ficava mais perto para pegar água, sabe? Era uma vida difícil, cortando a veloz, fazendo seca, limpando o mato, fazendo enroçada assim, essas meninas ali do Reinastaço, era limpando o mato para outros cantos lá no sítio, lá embaixo de um roqueiro. Era uma vida difícil. Trabalho em centro de emergência. De Jataúba para Pão de Açúcar. Hoje é a pista, né? Na época era. Você chamava a central, era a emergência central. Eu trabalhei naquele serviço por ali. Saía daqui na terça-feira de madrugada para ir para o Mineiro, de pé, não tinha carro. E passava a semana lá, quando era na sexta-feira, a gente vinha-se embora. Era carregando terra, limpar a estrada, ciscando, dormia lá num chalé, cada. Ele, quando nós arrancávamos para o Damas, em outras estradas, dormia debaixo do pé da velha, chovendo de madrugada. Passava muito necessidade nesse tempo. Meu feitor, eu trabalhei de Jataúba até Pão de Açúcar, pegou de Pão de Açúcar, voltando para Jataúba. Meu feitor era tão enfeitoso, caba novo, cheio de brincadeira, era na outra turma do lado do Bandeira, nós trabalhamos lá. E bebia o tezinho, era na outra turma, assim, para frente, deu e toinho. Era um bocado de turma. Trabalhando naquele serviço em que ganhava bem pouco, ganhava 14 contos, mas se via, nós. Era uma turma, o Finado Bibio tinha uma turma, tal, tinha outra. Aí pronto, a gente ficava nesse vai e vem da vida. Era 14 contos nesse tempo, não tinha real não, era conto.
Agora isso para fazer feira para eu levar e fazer feira para a mãe ficar aqui para passar a semana. Era complicado, mas vencemos. E o tempo era ruim, né? Fazia feira, levava farinha para dar uma farinha azeda aqui. Era uma crise grande nesse tempo. Dormia, já estava quando a gente carregava por todas as estradas, que eu não tinha dormido, dormia debaixo do pé da velha. Bebi uns trabalhadores daquela barragem velha, da Bagana, e o velho Biuli era doutor lá no sítio, no sítiozinho de Biuli, o velho Biuli, sabe? Nós trabalhava lá, eu, Nego, Sinelo, um bocado trabalhava lá na barragem. Trabalhava mulher, trabalhava rapazinho, homem, tudo. Depois ela foi-se embora. Ela foi-se embora, ficou sem nada. Inventaram essas costuras, que foi a sorte da Magana, essas costuras. Minha família vinha costura de Santa Cruz. Eu nunca costurei, não. Eu só sabia fazer coberta. A Ana costurou um enxote de Chico de Deda. E nós, olhando, fomos aprendendo a costurar também. Ia melhorando mais um pouquinho, porque depois muitos botaram para fazer sulanca, né? E vinham vender na feira coberta. Tibio comprava umas máquinas no Recife e vendia ao povo umas máquinas comum. Aí fazendo, e comprava uns panos também, o povo comprava um pouquinho, aprendendo a fazer as peças e botava para vender. Eu costurei aqui, eu vendia também. Quando começou logo na rua, com uns dias, a gente peguei a fazer também. Aí eu pegava, fazia meus caçãozinhos, levava. Aí depois Judite fez também. O povo de Tana fizeram também. Era tudo que trazia costura para aqui. Olha, eu já fiz camisa, já fiz bermuda. Eu já fiz camisa, assim, não diz camisa. Camisa, bermuda, short. Eu tecia. Eu comecei logo a tecer. Era um tião. Nós unia nas paredes aquilo ali. Depois iam lá no pau, tinha uns pentes assim. Pente de rede era assim, pente de lençol só era assim. E depois eu sei que nós emendávamos e passava umas canilas para lá e para cá e tecia. Vendia, passava tudo para Jataúba. Tecia rede, comprava o fiapê de neve, Olina, vendia a tinta. Primeiro começou Madinha Raquel, depois Virgina, Grigora, Lulu, tia Maria, cada cá fazia o seu tia. Vendia o pai de Gedeão, Simeão. A depois apareceu um velho, chamava o velho Tobia, mãe fazia e vendia a rede. Ia passando para Cruz. Não tinha carro, o carro chegava até na Salamanca. E da Salamanca para lá era que ainda pegava carro. Olha, aquele campo. Era um partido de campo, ele era somente de um mato chamado Cipó de Calango e outro mato, isso era mato, mas já tinha sido para trás antigo, um campo, já tinha sido um campo. Quem foi que fez? Foi meu irmão, Zé de Matias. Parece Cabidia de Simeão. Se ajuntou Zezé Climera, Otílio, Gedeão, Adão, Zé Cili, da Cachoeira, Zé Duda Bem, uma turma medonha formaram o campo aí. Tinha um treino no sábado, a gente se reunia lá e, ó, domingo tem jogo em tal canto, a gente ia. Quando era na segunda-feira, eu procurava, quando eu tomava conta, na época que eu tomava conta, procurava a turma, acertava o jogo. Quando era no sábado, avisava os meninos. No domingo, a gente ou ia para fora ou eles iam para cá. Do Pará dos Cacos, de Poço Fundo, da rua. Nesse tempo, nem camisa tinha. Jogava sem camisa, ou com as camisas mesmo que tinha, mas jogava muito sem camisa. Calção e meião, essas coisas, a gente se juntava e comprava. E chuteira, cada um que se virasse com a sua. Sábado de tarde treinava, jogava no domingo de tarde. Não tinha condição. Nanã mesmo foi um que jogou muito. Ribamar, Pinheiro, até jogava muito. Se fosse hoje, dava para ser profissional em qualquer time por aí. Na minha vida, ele foi tudo, né?
foi aonde ele começou o primeiro, o pontapé inicial da minha carreira, né? Desde novo me incentivando e estando comigo em todo lugar, me apoiando, e ele foi o... foi tudo para mim. Desde novinho ele já começou a me incentivar, era com bola, brincando comigo, e daí começou a paixão pelo futebol. A contribuição dele foi grande, né? Começou com a escolinha, ele fundou a escolinha do Negro. De criança, era eu, vários jogadores aqui, né? Da minha faixa etária de idade. Começou com a escolinha. E daí pra frente ele nunca deixou, né? Até o momento que ele não pôde mais, né? Teve problema de saúde. E daí pra frente eu segui os passos dele e continuei com a escolinha de futebol. Graças a Deus aí ainda saiu alguns frutos, né? Saiu eu, saiu Jefferson Marcelo, né? Rondinelli, Raí, vários jogadores. Para mim foi um grande feito, né? E um grande sonho realizado, né? Primeiramente Deus, segundo ao meu amigo Ronivaldo, que conseguiu para mim, né, essa oportunidade. E eu sou grato por tudo e experiência incrível. Eu vim na saída de Poço Fundo para Magana, de mudança, onde eu ensinei na escola da Magana. Eu passei foi os 4 anos lá, na Magana. Na época era tipo 2 galpão, né, juntinho. Aí eu ensinava num lado e passei a morar no outro. Eu, na época que eu fui para Magana, foi a época que eu mais trabalhei na escola. Eu separava pela idade, assim, quem estava no primeiro ano, bem na frente. Quem estava no segundo, ficava no meio. Quem estava mais, ia para trás. Mas tudo dentro do mesmo salão. Sim. Aí só que eu sabia dividir o assunto, mas era dificultoso naquela época. E no início, quando eu fui, nem quadro tinha. Estudei até a primeira série, para vocês fazerem meu nome. Eu achava muito ruim. Eu vou dizer que era o mais pior era a conta para fazer. Eu aprendi só a assinar meu nome e pronto. Mas graças a Deus me saía bem com todos os meus alunos. Nunca aluno faltou com respeito a mim e eu nunca faltei com respeito ao meu aluno. Sempre soube respeitar, como eu sei respeitar as pessoas até hoje. Eu era a professora, eu era a merendeira, eu limpava o banheiro, porque eu não botava meus alunos para fazer nada disso. Aí foi apertado para mim. Mas como eu sempre fui como eu sou, eu ultrapassei o tempo. Mas era partida daqui mesmo. Nasceu todas as três na Magana. Foi Dona Bernardina e Maria Joaquim. Nós não fazíamos planetal, nós não fazíamos nome de nada. Quando chegava as duas para ter, mandava chamar a Dona Dedé, que ela morava para ali. Ela vinha, chegava, nós devíamos pegar o menino. Pronto. Hoje é muita coisa que eu digo, meu Deus, não tem onde a gente, era muito diferente. Primeiro de tudo era Bidu. Depois, Bidu, quando não pôde, morreu, que acabou, saiu, foi Pretinha que mata chata. Mas primeiro era Bidu. Ela pegava os meninos aqui todinho. Nasceu um em Santa Cruz, somente, mas foi tudo aqui. Foi Siriaco, foi para Negro. E o resto tudinho foi afinada com Mato Chata. Tinha lá, e a vez tinha seu Siriaco, mãe de Daniel prezou seu Siriaco. Naquele tempo, o doutor daqui era o doutor Siriaco, seu Siriaco. Nós ia ver, passava remédio, dava injeção. E aí ele não ia ficar bom, né? Nós ia ver ele e ele vinha para casa da gente. Passava remédio, nós ia comprava, que era muito difícil naquele tempo. Mas nós levamos a vida assim mesmo, como Deus quis. Depois ganhava neném, tomava aquela água dentro da Alemanha. Não sei se o povo ainda... Não, mas não, né? Que já tem a medicamento mais forte, né? Mas naquele tempo, não. Eu, chá de cumaru para tosse, fulô de moçambê e hortelão gordo. Com a cebola, limão e açúcar. Fazia aquele lambedor e dava.
chá do olho do algodão, para tosse. Estavam construindo esse posto. Então, Augustinho, na época, me fez uma entrevista, aí conversou comigo e me disse que o posto de saúde estava fechado porque não tinha uma pessoa que soubesse fazer o serviço que precisava no posto de saúde. Foi então que ele me fez o convite e me convidou a fazer o estágio em Santa Cruz. Aí Augustinho Rufino implantou o posto aqui com o pessoal da Secretaria de Saúde de Caruaru. Minha função era, eu fazia de um tudo no postinho, limpava o postinho. Eu era faxineira, eu era arrumadeira, eu ia buscar água em lata, numa cisterna ou numa cacimba para limpar, para limpeza do postinho. Pesava as crianças, pesava as gestantes, vacinava as crianças, vacinava as gestantes. A minha carga horária era de 7 da manhã ao meio-dia e de 1 da tarde às 5 da tarde. O que acontecesse fora do meu horário, eu tinha que dar assistência a quem precisasse do atendimento. Se fosse para fazer um curativo, se fosse para fazer uma medicação. Eu ia fazer a visita domiciliar, levava uma balança com a mochilinha nas costas, levava um isopor que eu tinha feito com um bisaquinho, fazia cacimba de baixo 1 e 2, até meio-dia, ia muito cedo da manhã, porque o sol aqui era muito quente, aplicando as vacinas nas crianças que estavam com as vacinas atrasadas, olhando alguma gestante que estava com a vacina atrasada também, olhando o peso. E assim era a minha rotina. E tudo era muito difícil. Era difícil a água que não tinha. Era difícil o acesso aí em Santa Cruz. A população daqui era muito carente, muito sem informação. Tudo aqui era muito difícil. Uma extrema pobreza. É um povo muito batalhador, que trabalhava muito para ganhar pouco. O meio de sobrevivência daqui era muito difícil. Quando o postinho de saúde chegou aqui, já foi assim, uma coisa que veio para ajudar mais a população, tanto daqui da Magana, como de Cacimba de Baixo 1 e 2, do Carrapicho 1 e 2, de Porteiras 1 e 2. E esses sítios vizinhos aqui, de perto do sítio Magana, todos eles eram atendidos aqui na comunidade da Magana, no serviço do posto de saúde. Quem primeiro evangelizou aqui foi Euclides, pastor Euclides. Depois ele foi, depois veio um pastor do Recife, Heleno. Depois veio mais dois, Josias e o outro, não me lembro. Depois foi que o pastor Adonia tomou conta. E a gente se congregava na casa de pai, porque nós tínhamos saído lá das porteiras e queria fazer uma igreja, mas não estava condição. Depois o pai disse, vamos, por enquanto, nós vamos... realizar os cultos aqui na sala da minha casa, por enquanto nós conseguimos. Depois ele chegou, deu a ideia, vamos fazer a igreja. O pai disse, mas a gente estamos sem condição. Ele disse, olha, vocês mesmo batem os tijolos. E depois vocês também são pedreiros. Eu tenho meu caminhão, toda terça-feira eu tô aqui. E eu vou carregando material e nós vamos construindo. A mulher carregava o tijolo, carregava... pedra para aterrar o alicerce. E depois, no final, a gente faz assim, culto animado para adquirir o dinheiro de fazer a coberta, comprar as coisas assim. E quando nós defendemos, nós estamos com a igreja. Assim foi feito. Começou a ser construído no finalzinho de 64. E no mês de julho de 65, se não me falho, ela foi inaugurada. A primeira
Igreja Congregacional ali na Magana. Ali nós tirava oferta da escola dominical, da auxiliadora e assim, e ajudando na igreja. Ela era mais pequena, hoje ela está grande porque teve 3 reformas. Ele começou o trabalho, né, que já conhecia, Magana, tudinho, né? Magana Poço Fundo, mas ele trabalhava mais com Poço Fundo. Aí ele ficou nessa correria. Ia para o seminário, aí voltava, né? Eu passava a semana aqui, eu fiquei só. Quando ele voltava no sábado, aí ele passava, às vezes já passava direto, né? Então ele ia de bicicleta e fazia tudo isso aí. E num domingo só ele fazia a escola dominical, fazia de Magana, ia para Poço Fundo e de Poço Fundo ele voltava para fazer aqui à tarde e o culto à noite. Depois ele comprou uma garelezinha, uma motozinha barulhenta. Os anos que passou aqui, já estava fazendo 30 anos que a gente tinha voltado, era o mesmo tempo que ele estava lá, né? Ele voltava para aqui. Às vezes eu achava assim que a Adonias não voltava para Santa Cruz. Quando a gente voltava para Santa Cruz, era na alegria de voltar para Magana. Quando a Adonias disse assim, eu vou para um lugar também, ele nunca disse que era Deus que estava mandando. Ele sempre disse, olha, eu estou sentindo no meu coração de ir e aceitar este convite. Não sei se Deus está mandando, mas eu sei que eu estou com muita vontade de continuar o trabalho de Deus em tal lugar. Então eu vou. Aí ele... Eu digo, tá certo, então vamos. Ele tinha um amor, né, pelo trabalho de Deus e também pela denominação. Sempre teve esse grande amor pela denominação. E ele fez tudo que ele fez, foi com muita alegria, muito prazer. Abençoa todos que aqui estiveram, que contribuíram direto ou indiretamente para a realização deste trabalho. Que tu seja recompensando, abençoando-os e fazendo entender mais o teu querer. E viva uma vida que glorifique o teu santo nome. Isto nós te pedimos e agradecemos em nome de Jesus. Amém. A história da Igreja Batista Filadélfia aqui na Magana começou, eu estava dirigindo a Igreja Congregacional, aqui essa aqui, a primeira aqui da Magana. E um dia eu recebi uma visita de um presbítero na época da Assembleia de Deus, Pernambuco. Ele chegou procurando outra igreja na Magana. Aí eu fui mostrar, ele disse, me mostra a igreja aqui. Aí eu, como dirigente, peguei a chave e fui mostrar a igreja. Aí ele me disse, não é essa igreja que Deus me mostrou. Aí eu digo, pô, meu amigo, Deus se enganou, porque só tem essa. Ele disse, não, não é essa igreja. E fechei a igreja, ele foi embora. Aí passou 7 anos, aí foi onde veio a Igreja Batista para Magana. Quando ela chegou aqui, o bispo, na hora, ele me procurou e disse, ah, vamos abrir a igreja aqui. Eu disse, pelo amor de Deus, não, que vai haver uma contenda, porque vai dizer que é uma divisão. Aí, não, mas foi Deus. Aí eu comecei a me lembrar do que Deus tinha feito, né, através desse presbítero. Aí passamos 4 anos para mim na Galáxia de Edith. Aí foi onde veio a construção, onde tem hoje, né, a igreja. Mas a igreja ela foi um projeto de Deus. E foi aberta essa igreja, para mim foi no segundo domingo de fevereiro de 2014, que foi aberta a Igreja Batista Filadélfia e hoje estamos aí pregando a palavra de Deus. Ele chegou aqui no ano de 63, no final do ano 63, ele possuía um caminhão e ele foi convidado para carregar os passageiros de feira, no dia de segunda-feira. Então ele chegou carregando os feirantes que vinham de Santa Cruz para cá. Abel Moura, falar de Abel, meu pai, é muito fácil. A história de papai, ele sempre procurou o bem para a nossa comunidade. Todas as conquistas que tem na Magana, Abel Moura esteve presente ali. Passamos um período morando em Santa Cruz, fiquei mudando para lá e para cá, mas sempre aqui. E quando ele chegou, o carro não chegava na Magana porque não tinha estrada. Ele chamou Bill Luiz, que era meu pai, e disse, seu Bill, vamos fazer as estradas para ter acesso aqui à comunidade?
se juntaram e fizeram. Ele era assim, ele pensava numa coisa, ele ia dormir pensando. Quando era de manhã, ele já estava com o projeto de edificar aquela coisa. No governo, né, no o ano, é, do prefeito Aragãozinho, a água encanada para Magana, que ainda hoje é, serve para a comunidade, foi essa água encanada da Magana. Ele lutou, trouxe uma caixa, né, daquelas que até foi, era do governo do estado, caixona grande de não sei quantos mil litros. Foi uma das obras mais importantes que serve até hoje. É a água, e a água é vida, né? Ele inventou uma energia de bateria. Era fraca, a bateria caía. Ele disse, vou arrumar um motorzinho a gasolina para clarear os cultos. Ele arrumou um motorzinho daqueles que funciona com gasolina, colocou. Depois ele só tinha para a igreja, não tinha para a comunidade. E o sonho dele era expandir para toda a comunidade. Depois ele falou assim, agora nós vamos pedir ao prefeito para trazer um motor grande. Chegou lá, o prefeito disse, olha, o motor tem dois disponíveis, mas a prefeitura não pode bancar com nem nada. Se vocês, o que é que vocês vão fazer? Ele disse, eu topo, vamos levar o motor e vamos colocar energia lá na comunidade. E essa energia funcionou, viu? Até chegar a energia elétrica. Eu me lembro das passagens de Miguel Arraio, quando ele veio. Ele fez até a festa, a representação ali na frente da casa de Bill Luiz, onde era essa casa do Balpende. Foi a inauguração. Foi a energia. Era muita gente. Ele fumando num cachimbão. Conversar com ele, ele não era uma pessoa assim, separada, não. Ah, ele já comeu até na minha casa. Ele era governador nesse tempo. Veio, teve a inauguração e... Nós fizemos um jantar para ele e o povo que veio, que veio muita gente aqui em Santa Cruz. Veio gente da puteira, casa de baixo, depois foi aquela festa. Eu tive a felicidade de trazer o Dr. Arraes aqui para que ele conhecesse esse lugarejo tão gostoso. E é por isso que eu gosto muito da Magana. Nós colocamos água encanada aqui na Magana. Depois a Magana começou a crescer e a energia foi colocada a cada passo, a cada casa que era feita, a gente ia fazendo a expansão da energia elétrica. A ideia que a gente já tinha era a Bemoura. Se candidatemos nós dois. O Valdinho de Galdenso, ele foi quem foi um dos que foi mais interessado para fazer essa associação lá. E convidou eu, a Bemoura, o finado Tão. E nós se prontificamos para fazer. Eu queria que o povo aceitasse. E eu fui o mais bem votado na época, foi eu. E eu passei de 2001 a 2007, parece, sendo o presidente da Associação da Magana. Magana e Puteira. Teve a maior dificuldade para registrar, que não, na época era tudo atrasado demais para essas coisas. De 2001 para cá, já passou um bocado de gente sendo representante dela. E ela, até hoje, graças a Deus, está andando muito bem. É o maior prazer que eu tenho. Para nós registrar, nós passamos 3 meses andando de um canto para outro para poder ter esse registro do CNPJ. Teve de nós fazer até curso, nós fizemos para isso. É, se as pessoas que moram na comunidade... Olhar do poder que tem uma associação bem organizada, ela é muito forte. Você vê, temos várias conquistas da nossa associação aqui na Magana. Você vê, antigamente, quem vinha para a Magana, não conseguia, tinha dois carros ali, quando vem ali para o Conrado. Aquela estrada ali foi uma conquista da associação daqui, para enlarguecer ela. E outra, aquela ponte do Urubu ali, aquela passagem molhada também, uma conquista da nossa comunidade, da Associação da Magana. Então é de suma importância. As pessoas, se bem soubessem que morasse aqui, procurava a associação, se associava para dar força à associação cada vez mais,
porque é muitos benefícios. Você vê, agora há pouco também teve o benefício de uma máquina, né, de um trator que veio através da associação, é, e várias conquistas. Vou falar aqui das conquistas da associação, tem muitas, né? Precisa sim ter articulações para que as coisas possam chegar. Então é de suma importância. Se o jovem pensasse bem, estava todos ali na associação, para cada vez mais a nossa associação pudesse expandir e crescer, porque melhorias vêm. O que você precisar para uma associação, se for uma associação unida, vem. Eu, Telê e Valdinho do Galdense, nós ficamos à frente, onde Valdinho, que era o secretário de Agricultura à época, ficou responsável pela exposição, questão de animais, premiação, todos os trâmites ali com os agropecuaristas. Depois nós realizamos 3 exposições aqui em Santa Cruz. Nós percebemos que aqui em Santa Cruz não estava atingindo o alvo, não estava atingindo os pequenos criadores. Aí surgiu a ideia de se fazer uma na zona rural para apoiar o pequeno produtor rural. Foi o pontapé inicial foi esse, para apoiar o pequeno produtor. Eu e Tele, além de dar o suporte a Valdinho na questão de conseguir animais para a festa, a gente conversar com agricultores, onde a gente rodou essas zonas rurais por aqui todinha, essas comunidades, e conseguimos juntar todas elas na festa. Nós recebemos apoio de outras secretarias, nós recebemos apoio em massa, não só da comunidade da Magana, mas das comunidades vizinhas. O povo se empenharam na organização do evento, população participando, e o prefeito da época também não deu todo o apoio, era Zé Augusto. Deu todo o apoio e nós fizemos, foi um sucesso. Não poderia deixar de destacar o grande trabalho que fez Tele, né? Que assim, infelizmente não está mais entre nós, mas deixou a sua marca. Eu diria que a Bodegana, ela veio, a primeira Bodegana em 2006, ela veio para resgatar a autoestima do homem do campo. Até hoje a gente colhe os frutos daquela festa, daquele dia. Porque não havia muito uma preocupação em ter um rebanho de qualidade, era sempre aquele rebanho normal. Os grandes criadores, eles tinham essa preocupação de participar de exposições, de melhorar, de ter assim, animais tops, eu diria assim, usaria esse termo. E a Bodegana, ela proporcionou isso. A gente tem até hoje os frutos, onde os agricultores, os agropecuaristas hoje, eles se preocupam em ter essa melhoria do rebanho. A gente viu assim como uma forma de apoiar realmente o pequeno produtor, para que incentivasse eles a adquirirem animais de qualidade. E isso prevaleceu. No final, aquela região de Magana, surgiram muitos produtores, pequenos produtores de caprinos e ovinos, e produtores de leite de cabra também. O Valdinho, que era o secretário de Agricultura, ele conseguia a parte da prefeitura para bancar a estrutura de exposição, para também custear a premiação. Já a parte de show, eu e Tele, a gente se desdobrava para ir contratar bandas. Cachaça boa é a que se bebe aqui. Eu bebi uma pra poder me divertir. E se um dia eu conseguir sair da mata, Deus me mata, vou beber até tomar, até cair. A gente levantou a autoestima da Magana, porque foi uma festa foi uma explosão de festa. Para você ter uma ideia, na primeira festa ali no campo, a gente conseguiu lotar ali de gente
e de carros a ponto que não coube os carros lá no campo e veio até para cá, para Magana. E foi importante porque cresceu. Nós sentimos que a caprinocultura no interior do município de Santa Cruz cresceu, desenvolveu bastante. Foi muito importante esse apoio que nós demos ao pequeno produtor, não só da Magana, de toda a região do interior do município. A bodega nela foi fundamental para manter essa ideia de se fazer a exposição, porque ali, de certa forma, mostrou que valoriza a comunidade, valoriza o homem do campo, que essa troca de experiências, esse mostruário de rebanhos, de qualidade, né, de reses ali de alto padrão, isso influencia e vai melhorando a qualidade do rebanho nas comunidades. Senhoras e senhores, senhorita e senhorito, estou na quarta edição da Expo Gana, aqui no sítio Magana. Então vamos embora conferir isso? A Expo Gana surgiu através dos criadores de cabrinho que nós tínhamos aqui. Aí aqui não tem incentivo para o leite. Aí eles queriam mostrar aos poderes públicos que através dessas exposições eles conseguiam arrumar leite para mostrar a eles que tinham o produto aqui em nossa região. Porque esse evento já foi lá de atrás, que já foi através de um irmão meu que morreu, que era Tele, né? Conhecia o Tele, Jai. Foi os primeiros que fizeram essa ideia dessa exposição. E depois eles saíram e nós começamos a fazer a Expo Gana. As festas em 3 dias, né? Colocar as bandas regionais. Mas eu quero uma boa, tá sendo só pra mim. Tem a culinária do bode daqui da região, que é o forte do Nordeste dessa região, é o bode. Tem apresentações de artesanato também, que nós colocamos, que é aqui da região mesmo, as meninas fazem. Tem esse artesanato, tem o bolo, tem o carro de confeito que as meninas vendem aqui. Isso é uma festa maior que aqui é a Magana. Em Cacimba de Baixo tem a festa dos santos, Pará e Poço Fundo, cada uma tem sua festa tradicional, e aqui não tem nada. Aí nós inventamos de fazer essa festa para trazer um atrativo mais para a comunidade. Tem um torneio de baleadeira que é um grande sucesso também aqui, é um torneio de baleadeira, que todo menino que nasce na zona rural, ele sabe o que é uma baleadeira. E cada qual vai jogando pedra naquelas garrafas ali. Quem for acertando, vai se classificando para outra rodada, que será com garrafa de 1 litro. E quem se classificar passa para outra rodada, que decide em lata de bebida. Cachaça ou cerveja, tanto faz. E assim vai. Quem for acertando, vai se classificando. Aqui também tem um leilão de animais daqui da região, que é o bode e a ovelha. Porque cada um criador desse que expõe aqui na Expo Gana, ele doa um animal para nós fazer um leilão, para inverter dinheiro para gastar com a festa. Nós batemos muito nas portas dos poderes públicos, mas o incentivo e a ajuda que vem do poder público sempre vem, que se nós disser que não tem, nós estamos, mas o que vem era muito pouco e podia ser muito mais do que o que vem, que o evento é de grande importância. Hoje de manhã cedinho, na minha porta bateu. Quando eu abri a porta, era um amigo meu. Foi logo me avisando que bem que um morreu. Quando eu tinha 15 anos, meu pai comprou uma safona para mim, a um homem chamado Zé Tunga. Já se foi. Aí, numa segunda-feira, eu estava em casa, aí o pai chegou com a safona e disse: pai, e o Zé Tunga? Comprei uma safoninha para você, senhora. Eu digo: muito bem, pai.
Aí o Zé Tunga disse, eu vou embora, quando for domingo eu vim para dar uma explicação. Quando o Zé Tunga chegou, eu estava tocando os negócios, ele disse, você já sabe tocar mais do que eu. Fazia, naquela região por ali, Cacimim Baixo, Carrapicho, Poço Fundo, Cachoeira, aquela região ali, eu fazia festa. Era um pé de serra, era só um trio, sabe? Era eu, era Seu João, esse cara aí, e Zé Coração também, da Lada Magana, ia comigo também. E um filho do Duto Calixto era o Zabumbeiro. Tem várias festas que eram engraçadas. Eu ia com o pessoal no caminhão, em cima do caminhão, chegava lá, os caras ali também que chamavam as damas para dançar, as damas cortavam, eles diziam assim, as damas estão me cortando. Eu disse, fale com o dono da festa, que eu não posso fazer nada. Quem for feio, procura uma dama feia. Aí caía na cachorrada e amanhecia o dia brincando. Era um tempo sofrido, viu? Trabalhava mais meu pai e no final de semana aparecia os forrozinhos e ia fazer. Pra gente comprar uma roupa, um calçado, era difícil. Trabalhava recentemente para fazer a filha. Eu gravei dois. Gravei um ao vivo e gravei outro na gravadora. Tem música minha e tem música dos outros também. Aí eu fiz uma salada e gravei, sabe? Eu vou embora minha terra, o sertão, terra de mulher bonita, a cintura de pilar. Eu vou embora minha terra, o sertão, terra de mulher bonita, a cintura de pilar. Ei, ei, vida de gado. Ei, ei, racha boiada. Ei, ei, vida de gado. Ei, ei, racha boiada. O negócio da assombração me apareceu muito. Dali pra cá, me acompanhou um gemido, que gemido mesmo assim perto de ui. Ui, até na porta de casa, quando eu abri a porta para entrar, era aquele gemido. Mas de tocha, eu mais com o pai José pescando lá no poção, caiu uma pedra naquela. Aí nós se levantamos, quando se levantamos, saiu o batendo, subindo o ferro assim, pá, pode perguntar ele que ele conta. A pedra é para assim, apareceu muito. Arrepiava o cabelo, mas não tinha medo não. Aqui nessa lagoa grande, quando eu vinha no jumento, por aquele rosto, eu dando meu jumento assim, era uma pessoa. Quando vai entrando na boca do corredor de fio, acabou-se. É, eu bati pano ali, eu ia daqui para os barrinhos, quando eu estava batendo pano. Era lixando de amartibus, batia assim, um cantinho era bater pano debaixo de uma catingueira. Chegava e esfriava, não era nada. Aqui apareceu, rabiaram a moto minha lá na Sibir do Arte para cá. Assim que fiz Sibir do Arte, rabiou a moto. Rabiou mesmo. Não veio passar de toda vez, me lembro. Rabiou mesmo, mas não vi nada. Acaba chamando para correr, eu digo, vamos. Me deu um pedaço de terra, eu tirei a roupa, corri de cueca, carreira da gota. Desenrolado.